Salve, salve, meu amigo, minha amiga. Seja muito bem-vindo a mais um videozão. Ah, e som, e oi, um, dois. Maravilhoso. Pra quem? É pra você mesmo, meu amigo, minha amiga. Deliciosamente. Pra você, seja bem-vindo, então, ao canal Português Fácil. E hoje, ó, nós vamos falar de resultado em seja. Filho, não tá sabendo, não? Resultado em seja. Nesse vídeo você vai entender exatamente como analisar o seu resultado e saber se você passou ou não em linguagens e em redação. Beleza? Bora lá então, vamos conversar sobre isso. Dois, três, já. Valendo! Galera, é o seguinte, então vamos lá. Como que você vai saber quando saiu o seu resultado se você passou ou não, tá? Eu vou utilizar, como o resultado ainda não saiu, tá? O resultado ainda não saiu, meu filho. Calma lá que o resultado ainda não saiu. Mas quando ele sair, como que você vai saber se você passou ou não em linguagens e redação, tá? Eu tô dizendo isso por quê? Por que esse vídeo tá saindo agora? Porque às vezes o resultado sai do nada. A galera fica tão eufórica e aí não sabe olhar o resultado, né? Aí comemora e depois tem que descomemorar porque não passou. Fala, ah, comemora, passei. Não passei, não, passei. Aí você fica aquela coisa chata. Ou a pessoa quer comemorar, mas tá ali porque tá insegura. Então, fi, você já vai estar planejada, que você já vai estar sabendo olhar o seu resultado, tá? Então, olha só. Primeira coisa que você deve estar pensando, não começa a digitar nesse comentário, que você já deve estar digitando ansioso por isso. Professor, você vai explicar como ler o resultado, mas o que eu quero saber é qual é a data que vai ser esse resultado. Galera, a previsão que nós temos é no começo de dezembro. Por quê? O período de correção das redações do Enseja, ele termina ali na última semana de novembro, tá? Na verdade, na última semana já não está rolando mais correção. Os corretores já devem entregar todos os textos corrigidos do Enseja na última semana de novembro, tá? Então, pode ser que saia na última semana de novembro ainda? Pode, mas é difícil, né? Porque os caras vão dar um tempinho depois que saem as notas da redação e tal para juntar tudo isso no sistema. E aí, então, por isso que eu acredito que o resultado do Enseja vai sair lá no começo de dezembro, tudo bem? Bom, agora, quando sair, então, o resultado, como que você vai ver? Eu vou te mostrar agora o print que eu fiz na tela da minha parte lá da inscrição, quando você entra na sua página do participante, tá? Em 2019, 2020. Na verdade, eu vou mostrar uma partezinha que eu printei aqui das minhas notas em 2020, tá? Então, na tela, para você. Galera, olha só. Então, eu coloquei um print de um pedaço aqui, tá? Então, aqui, ó, em 2020, tá? Que a prova foi 2021, lembrando, né, que a gente ficou sem ter a prova 2020. A prova 2020 vai acontecer só em 2021, mas tá, é isso. Eu não me inscrevi para todas as matérias. Eu me inscrevi ali para linguagens e para matemática, tá? Que eram as matérias que faltavam, porque no outro ano eu já tinha eliminado todas. Por que que eu nunca elimino linguagens? Porque se eu passar em linguagens, eu não consigo mais fazer. Então, desde 2017, eu venho reprovando em linguagens de propósito, porque senão eu não consigo ver a prova no dia, né? Porque, ó, hoje, por exemplo, até hoje, não saiu as folhas de prova, não saiu as provas ainda de 2022. Então, assim, eu preciso ter uma noção, né, antecipada de como que a prova foi, como que estava o nível, etc e tal. Então, por isso que eu sempre vou lá fazer essa prova, beleza? Então, olha só, e aí não posso passar por causa disso que eu falei, né? Porque se eu passar, não consigo no outro ano fazer. Então, naquele ano, 2020, eu me inscrevi para a prova de linguagens e para matemática, tá? Lá no seu resultado, vai estar aparecendo todas as áreas do conhecimento que você escolheu. Então, se você escolheu as quatro, se o seu Enseja 2022 foi a primeira vez que você fez a prova, vai estar as quatro áreas do conhecimento aqui, beleza? E aí, separadamente, meus amigos, separadamente, vai aparecer a prova de redação, tá? A redação sempre vai estar separada. Como que você olha a sua nota, então, para você saber se passou em linguagens? A primeira coisa é olhar realmente a nota de linguagens que está aqui, ó. Linguagens e códigos ou tecnologias lá. Ele fala presente, veja que matemática, eu não fui de manhã naquele dia, né? Tá lá fazer matemática, não fui. E a minha nota foi 83, tá? Então, eu passei na parte de X? Não. Porque para eu passar na parte de X, eu preciso tirar pelo menos 100 pontos, tudo bem? Então, opa, se você não tirou 100 pontos aqui em linguagens, já lascou, tá?
E aí eu vou para a parte de redação, que sempre vai estar separada. Ó, situação presente também. E aí vamos ver a minha nota na parte de redação. Nota, 9,6. Nossa, professor, não tirou 10, hein? Então, o que, que eu faço sempre? Na prova de redação, eu sempre erro alguns pontos também para que eu entenda se a correção ainda está calibrada, tá? Conforme a minha experiência de correção. Então, nesse ano aqui, eu não lembro agora, porque foi lá em 2020, né? Eu não lembro exatamente o que eu errei, mas teve ano, por exemplo, que eu não escrevi nada da minha cabeça, só usei o texto motivadores, né? Que daí eu tirei 8, sei quanto, tá? E por aí vai, tá? Então, todo ano eu cometo alguns erros ali para ver como vai ficar a sua nota, beleza? Então, olha só, passei, tirei 9,6, passei, entre aspas, em redação, porque redação eu preciso tirar pelo menos 5 pontos, ó. Tirei 9,6, tá ótimo. Porém, eu fechei o eixo de linguagens, eu vou receber o meu diploma que eu concluí linguagens, que eu concluí a parte de língua portuguesa? Não, não vou receber o meu diploma. Por quê? Porque para receber o diploma, aprenda a ler essa parte. Eu preciso, em linguagens, tirar no mínimo 100 pontos e em redação, eu preciso tirar pelo menos 5 pontos. O que for para frente dos 5 pontos, fechou. O que for para frente dos 100 pontos, fechou, tá? Agora, uma dúvida que a galera pode ter é a seguinte. Professor, tá? Beleza, você tirou 9,6, então você não passou em linguagens. Mas no outro ano, lá no Enseja 2023, porque eu já falei que vai ter Enseja 2023, o vídeo passado foi sobre isso. Lá no Enseja 2023, eu vou ter que fazer ainda redação? Porque eu já tirei 9,6, então eu não preciso fazer redação de novo. Vai precisar sim. Por quê? Porque essas duas notas, elas têm que estar sempre juntas. Infelizmente, você não acumula. Ah, eu tirei 9,6, não vou precisar fazer redação mais. Não, você vai no ano que vem precisar fazer redação. Ah, professor, e se chegar no outro ano eu passar na questão de X e não passar na redação? Fih, aí você vai ter que fazer de novo. Então, assim, você sempre tem que passar nas duas ao mesmo tempo, tá? Por isso que é sempre importante ficar ligado aqui no meu canal e estudar. Estudar, estudar, estudar. Inclusive, se você já quer começar a se preparar para o Enseja 2023, clica aqui em fazer parte dos membros do meu canal, tá? Eu tenho planos de correção de redação exclusivas para você. Tem um plano que é só a proposta, daí não tem correção. Tem um plano com correção, tá? Tem dois tipos ali de correção para você, que eu vou sempre acompanhar o seu texto. Você vai entrar em contato aí comigo no Seja Membro, e aí dentro da parte do Seja Membro, depois você vai ter um link ali para acessar todas as suas redações para você mandar para mim. Beleza? Então, se você quer começar a se preparar, filho, tem tempo. Olha só, vamos voltar aqui. Então é o seguinte, galera. Então, pô, como que você leu o resultado de redação de linguagens do Enseja? Linguagens, pelo menos 100 pontos. Redação, pelo menos 5 pontos. Acima disso, filho, você já passou, tá? Ou pelo menos isso, já passou. Beleza? Lembrando que tem que passar sempre nas duas. Agora eu acredito que você já está apto, que você já está preparado para quando sair o resultado lá, provavelmente no início de dezembro, a já olhar e comemorar comigo. Porque se você estudou comigo, filho, ó, provavelmente você vai passar. Tem grande chance. Se você seguiu ó, o método Bura, se você assistiu todas as aulas, não é uma, não. Se você assistiu todas as aulas, filho, tenho certeza que você não vai ter dificuldade nenhuma e a sua nota de redação vai estar lá regaçando, muito boa. E a sua nota de linguagens também já está garantida. Com certeza que a prova de linguagens estava muito suave. Fala para mim aqui nos comentários se você entendeu realmente como que lê a nota quando sair esse resultado do Enseja 2022. Fala para mim se fez sentido para você. E para eu saber que você assistiu o vídeo até o final, eu vou deixar um código, que eu quero saber se a galera está começando a assistir o vídeo até o final. Né? Além de falar se você entendeu ou não, o código é o seguinte. Escreve aí para mim vodka ou água de coco. Lembra da música? Não posso cantar, senão corta a monetização. Coloca aí, vodka ou água de coco, tá? Coloca aí mesmo que eu quero ver se você tava até o final desse vídeo. Valeu? Beijos, abraços, até mais. Tchau, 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 tchau. Valeu.